E aí, rapaziada, voltando com mais um vídeo aí, galera, pra vocês. Aqui tá a tarrafinha, aquela que nós estamos fazendo aí, galera. Já tô já iniciando a parte do saco dela, galera. Vou mostrar a vocês aqui, ó. Aqui é a carreira drupa, certo? Minha carreira drupa, galera, é da tarrafa. Eu faço sempre essa daqui de cima e faço essa de baixo porque forma uma malha de carreira drupa, certo? Assim, ó. Uma malha completa de carreira drupa. Por que eu faço assim? Porque o tenso a gente amarra nessa de cima, né? Mas com o tempo que a gente vai pescando, aí o tenso tora, certo? Aí se vir torar, galera, a gente já tem esse de baixo aqui para amarrar, modo de não amarrar nessas fininhas daqui de cima, né? Que é uma linha só. Aí aqui já tem um reforço, certo? Aí por isso que eu gosto de fazer minhas tarrafas assim. Aqui eu vou fazer aqui já a parte do saco, tô iniciando aqui já, né? Já fiz já três carreiras já, quatro que diga. Quatro carreiras. E aqui vai ficar com 80 centímetros de saco, galera. Essa tarrafa, eu quero deixar ela com um saco grande, um saco bacana aí, porque pra pegar tilápia grande, galera, na barragem, essa tarrafa. E é isso aí, galera. Comprei já chumbo de mangueira. Aqui é o chumbo de mangueira, galera. Eu conheci como chumbo de mangueira aqui, pra botar na tarrafa. Aqui tem 2,5 kg, que eu vou botar nessa tarrafa 2,5 kg. E aqui tá o cordão. Aqui tá o cordão aqui de colocar na chumbada, certo? Então é isso aí, galera. Então é isso aí. Daqui uns dias a nossa tarrafa vai estar pronta. Eu vou postar vídeo aí mostrando a vocês, gente. Quando eu estiver fazendo a carreira drupa debaixo do saco, né? A última carreira, que é drobada também, a linha. Eu vou fazer um vídeo mostrando a vocês, gente. E na hora que eu for colocar a chumbada no cordão, aí eu vou mostrar vocês também isso aí, para vocês aprender, vocês que tá iniciando, né? Que ainda não sabe assim ainda. Aí eu vou estar mostrando aí, galera, no canal, vou estar mostrando, tá postando aí para vocês aí. Beleza? Quando eu for entralhar também, subir tenso, eu vou estar sempre mostrando a vocês aí, dando umas dicas legais aí, galera. Forte abraço. Quem gostar desse vídeo, se inscreve no canal aí, dá essa força aí ao nosso canal, galera, para ter relevância aí. Deixa seu like aí, compartilha esse vídeo aí, galera. E é nóis, forte abraço, que Deus abençoe a cada um. E fui, galera.